Boa noite. Foi um jogo que vamos dividir este jogo em duas partes distintas. Uma primeira parte em que não me agradou nada, não gostei. Uma equipa que não existiu, pouca tomada de decisão, tomadas não me desagradou absolutamente. Nada do que fizemos na primeira parte. Não entendo o porquê. No entanto, tentámos corrigir, mas uma primeira parte fraca da nossa parte, em que em nenhum momento conseguimos dominar o adversário com a bola, nunca em momento nenhum conseguimos, creio que só aos 46 minutos é que fizemos a primeira basculação no jogo e, portanto, foi um dia não na primeira parte. Segunda parte completamente diferente, uma segunda parte em que naturalmente dominámos o adversário e que naturalmente chegámos ao empate. Pensa que aquela jogada que o Marto corta o possível gol ao Aida é uma jogada-chave do jogo? Não queria entrar por aí. Acho que acabou por ser um jogo bem gerido, mas jogadas como essas deviam de existir mais. E demos 45 minutos ao adversário. E é isso que me deixa revoltado, porque hoje o Águeda não teve em campo 90 minutos, teve em campo sim 45 minutos. E, portanto, deixa-me revoltado. Obviamente que essa jogada que está a falar é claramente uma jogada que poderia ser crucial no jogo, porque o Neto não está claramente em fora de jogo, ou seja, sofremos uma falta e é beneficiado quem está a defender, mas faz parte. Acho que deveríamos era criar mais jogadas dessas e não o fizemos, mas uma segunda parte que foi o normal, foi um Águeda superior, bastante superior. Mas quando uma equipa procura, quando nós procuramos jogar só 45 minutos, sujeitamos-nos a este resultado, na minha opinião, por aquilo que fizemos e por não estarmos na primeira parte em campo, acaba por ser justo.